Bom dia, massa atleticana. Falamos ao vivo da cidade do Galo, hoje com a entrevista coletiva do zagueiro Maurício Lemos. Lemos, bom dia para você. Você chegou no grupo é, recentemente, pouco mais de um mês, mas já tem colecionado atuações sólidas, precisas, inclusive já caindo aí no gosto da massa atleticana. Como tem sido essa adaptação, esse estilo de jogo seu junto com o chat e também a adaptação aqui ao elenco, ao grupo? Bom dia. É, a verdade é que muito bem, muito feliz. É o grupo o time é, faz tudo que, que seja mais fácil a é, adaptação é me sinto como em casa é, sempre sempre falo isso porque bom o é o país é o futebol é eu gosto então faz tudo mais fácil agora estou bem estamos bem estamos numa boa fase estamos começando a se conhecendo faz pouco tempo que eu que eu cheguei bom agora fica ficar aproveitar essa semana que temos aí para para se conhecer um pouco mais. Lemos, bom dia. Cláudio Rezende da Rádio Tatiaia. Definida final do mineiro, chegam os dois times de melhor campanha até aqui, né? O Atlético e o América. A América, inclusive, foi o, o jogo que você estreou, né? É, o que, que você pode falar aí dessa decisão? É De um lado, o Galo com um grande, um grande elenco, mas um time que tem mudança de técnico está em formação, e o América, que já tem um entrosamento maior desde o ano passado. Bom, é, foi um foi um jogo difícil quando quando eu joguei. Era o meu pro, primeiro jogo depois de, de tanto tempo. É, o América tem um bom time. É, a gente vai trabalhar, fazer o, o melhor para para disputar as finais. É, não podemos não podemos chegar como como favoritos ou como como nada, porque vai ser um time vai ser um jogo muito difícil, como foi o, o que jogamos. É, então são finais. É, ali tem que tem que matar ou morrer, então a gente vai sair, vai, vai sair a, a vencer e, e se Deus quiser, é, vai sair tudo bem para nós. Oi Lemos, bom dia, aqui é o Marcos Botelho da Rádio Transamérica, é, voltando, só abrir a câmera aqui, perdão, é, voltando a falar do seu rendimento, é, muitos colegas têm dito, torcedores também, que você é um cara muito gelado, muito tranquilo, e queria saber um pouco sobre isso, Lemos. Além desse seu bom entrosamento rápido com o time e das atividades, dos treinamentos no dia a dia na cidade do Galo, como é que vem sendo a sua preparação para ser tão tranquilo, tão gelado e ter condições de, de jogar e nem receber um cartão amarelo sequer? Olha, é, bom dia. As minhas características são, são assim, sempre foram assim. Sempre fui um, um jogador tranquilo, de tentar tomar sempre a, as melhores decisões. É, nos jogos é tentar é, ler bem bem o jogo tentar fazer fazer o meu melhor é, desde desde criança desde pequeno é, fui, fui assim fui tranquilo jogando futebol então quando quando todo o time está bem é, as situações é, se dão bem não, não tem por que jogar não jogar tranquilo então é, ainda mais eu tô, me sinto em casa estou bem estou feliz e isso me faz jogar muito mais tranquilo, não? Bom dia, Lemos. Tudo bem? Pedro Spinelli da TV Globo. Lemos. Nos últimos jogos, você deu bom, você deu bons chutes a gol. Está é, sempre se apresentando ali no ataque. Queria que você comentasse um pouco a respeito dessas suas características ofensivas e das faltas que você tá dividindo ali as cobranças com o Hulk. Obrigado. Aí, bom dia. É... Sim. É... Sempre gostei de, de chutar, chutar no gol. É, ainda que eu estou muito longe não, mas sempre que tiver a oportunidade vou estar tá tentando provar. É, sim, o meu, o, o principal para mim é, é defender, é, é ter o, o arco em zero não. Mas sempre que tiver a oportunidade de, de chegar no, no arco contrário vou, vou tentar, vou, vou ir com tudo para dar uma vantagem para a gente, não? É, os tiro livre sempre sempre gostei, tive desde, desde criança gostei de chutar, então é, o outro dia o, o Hulk deixou chutar uma, é, por desgraça não, não deu que, não passou da barreira, mas vamos seguir tentando, seguir trabalhando e, e se Deus quiser, bom, pronto, vão, vão chegar melhores atuações. Bom dia, Lemos, Juliano Cato do programa 93 FM Sports, prazer falar com você. Lemos, eu queria que você contasse um pouco a respeito da sua adaptação, tanto aqui em Minas Gerais, em Belo Horizonte, no Atlético, quanto no sistema defensivo do Galo. É, o Gemerson começa a temporada fazendo um revezamento, com o Natan, Heaver, até o Fux. Chega você, toma a vaga, coloca a blusa de titular, vem muito bem nos últimos jogos, um zagueiro que dificilmente faz falta e tem uma antecipação muito boa, uma visão de jogo muito boa, surpreendeu a todos aqui em Minas, jornalistas, torcedores. Como que o Lemos está vendo esse início no Atlético? Muito obrigado. Bom dia. É, bom, é, a adaptação foi foi fundamental nos primeiros dias que eu cheguei. Eu tive uma semana para fazer, para pegar um, um preparamento físico com, com os, os profs, então isso foi o que me ajudou muito a, a estar hoje bem a entrar, jogar, eh, pegar minutos e, e não ter nenhuma nenhuma desgraça. Então eu já tinha falado, eu preciso de, de um pouco de tempo para eu pegar meu meu ritmo, pegar minha eh, me sentir bem, não. E depois o, o time eh, facilita tudo, não? Um grupo que tem aqui, a gente está bem, assim estamos começando. Agora já já temos que disputar uma final. Então eh, só, só falta ajustar alguns detalhes, é, eu vejo que, que a gente está tá, tranquila nos jogos, é, o outro dia viemos com cansaço de, de ter jogado dois dias antes, então no primeiro tempo se viu que, que, que falhamos alguns passes no, no final do primeiro tempo, mas no segundo tempo corrigimos e, e bom, demonstramos o, a grandeza que, que tem esse grupo, o, o clube, e, e graças a Deus saiu tudo bem e agora estamos na final. Lemos, Claudio Rezende, novamente, você disse já algumas vezes que tinha esse sonho de jogar no futebol brasileiro, né? Eu queria que você falasse o que você está vendo no futebol brasileiro agora, atuando aqui, estilo de jogo, ali em campo mesmo, né? como você está vendo, é, como se joga futebol aqui no Brasil e, e, e como que você vê isso tudo? Olha, desde criança eu assistia muito futebol brasileiro com meu pai, com meu irmão, então, é, aqui dentro é se se vê de cinto não é, é outra coisa porque quando tu é criança tu olha a TV tu acha que tudo é, é muito mais fácil que é muito bonito mas estando aqui é, é muito mais difícil é, sim é verdade que, que coincide com aquilo que eu, que eu via não que o futebol bonito e, que todos os times é, tentam sair jogando é, time pequeno time, time grande é um futebol muito muito competitivo tem muitos times então é, eu estou gostando muito, estou realizando o um sonho, estou muito feliz e, e bom, é, se Deus quiser vamos, vamos fazer um bom ano e a gente está preparando tudo para dar um bom ano para a nossa massa. Oi, Lemos. É o Marcos Botelho mais uma vez. E até aproveitando a pergunta do Cláudio aí, do futebol brasileiro, são duas situações que podem proporcionar a você o seu rendimento aqui no Atlético. Tanto jogar em alto nível, uma Copa Libertadores, pode ter um clube uruguaio no, no grupo do, do Atlético, inclusive, e também o radar da seleção fica mais atento. Eu queria que você falasse dessas duas situações, poder jogar uma fase de grupos de Libertadores e, quem sabe, retomar o seu caminho na seleção uruguaia. Olha, o meu primeiro momento quando. Quando chegou a proposta do Atlético, eu não duvidei por por muitos motivos, porque era um momento da, da minha carreira, da minha vida, que eu que eu precisava de um, de um desafio maior, é, precisava ter uma importância maior maior em, em um time. Eu, vim, eu venho aqui para demonstrar, para crescer, para ajudar o time. E, e sabendo que tem Libertadores, sabendo que tem muitas coisas para lutar aqui, é, eu já tinha em, em mente. Que se tudo saísse bem, eh, eu podia eh, lograr eh, os objetivos. E, e a seleção sempre está na, na cabeça de todo jogador, não? Todo jogador quer representar o seu país. Eu eu sempre deixei aberto, sempre sempre quis voltar na seleção. Eh, aconteceram eh, coisas no, no caminho que não não deram eh, não me deram a oportunidade de, de poder voltar. Por, por falta de jogos, falta de ritmo. Mas hoje eu estou focado aqui no, no Atlético, fazendo as coisas bem com o Atlético. E fazendo as coisas bem, tudo chega é, com tranquilidade e em esperança. Tudo vai chegar e, se Deus quiser, pronto, vamos estar de volta na Seleção e, e, e atingindo os objetivos aqui. Falemos, Pedro Spinelli, novamente. Lemos, muitos torcedores ainda não te conhecem tanto, mas você tem curiosidades interessantes ao longo da sua carreira, né? Você já marcou Messi, Cristiano Ronaldo, o próprio Hulk lá no exterior. É amigo do Arrascaeta agora no Flamengo. Queria que você falasse um pouco dessas relações que você teve ao longo da carreira. Sim, é... a verdade é que parece que a gente não me conhece muito, não conhecia muito quando eu cheguei aqui. Na verdade, é faz oito anos eu acho que eu estou no profissional, estou fora. Estava eu na Europa. E... Eu passei por, por muitas coisas joguei na, na, na Espanha é, tive que marcar o um Messi o um Cristiano como você falou também joguei contra o um Hulk na, na Rússia e são experiências não são são coisas que, que ficam para a vida são momentos é, com, com times com, com partidas que que hoje é, levam levam a, a tomar melhores decisões é, estar muito mais tranquilo no, no campo de jogo é, então, eu para trás, é, aunque não, não pareça, eu tenho uma carreira e, e hoje eu estou aqui é, num, club, num clube grande, é, pronto, preparado para toda a batalha que vai ter este ano. E, e se Deus quiser, com muita luta, muita garra, que nunca, nunca vai faltar aqui na, no time, a gente vai, vai lograr todos os objetivos. Lemos é, Juliano Pato da 93 FM novamente. Queria te perguntar em que nível você encontrou o futebol brasileiro? Você que já atuou por vários clubes em vários países, disputou grandes ligas, é, agora chega né, os campeonatos mais importantes Finais do Mineiro, fase de grupo da Libertadores, Campeonato Brasileiro Copa do Brasil. Que nível que você está vendo o futebol brasileiro nesse atual momento? E mais: o Atlético hoje desponta entre as três principais equipes do Brasil, ao lado de Flamengo e Palmeiras. Você também vê dessa forma? Muito obrigado. É, sim, claro. É, o nível é, está sendo muito, muito, muito forte, muito grande. É, todo, todo lugar que tu vai, tu, tu nunca pode pensar que vai ser um nível, um nível baixo. Quando eu cheguei aqui, eu, eu já vinha preparado para todo jogo que, que jogar que ia ser uma batalha e está vendo que, que todos os jogos que, que a gente teve que jogar foram difíceis. Todos os times estão bem preparados. E com respeito ao que você falou, que, que nós somos o terceiro, o, o estamos entre os três eh, melhores do Brasil, eh, eu acho que, que o Atlético faz tempo que, que é um dos maiores do Brasil, eh, vem demonstrando nesses últimos anos. E, e a gente tem que, que deixar o clube lá em cima, eh, sempre estar tá preparado para dar batalha contra todos os times, fazer o nosso melhor para que, que o nome do Atlético esteja tá lá em cima e, e que, que a gente represente bem a o um manto e, e que toda a gente fique feliz com o nosso desempenho em campo, não? Obrigado, Lemos. Obrigado aos jornalistas que participaram e a você que acompanhou. Galo TV transmitindo Paixão.